Gente, é porque quando eu gosto de um lugar, eu não consigo gravar um programa assim, eu tenho que gravar vários. Ainda mais quando o local é lindo, assim, ó, e cheio de peças bonitas, peças que têm história. É isso que a gente ama. E hoje eu tô aqui no Antiquário com o Gelson. O Gelson já tá conhecido agora, né, gente? Porque todo mundo já conheceu ele do programa que nós passamos, né? O Gelson aqui, ele é o dono do Rivoli. E o Gelson tava me falando, gente, que ele aí faz um serviço que muitas pessoas não sabem, né, Gelson? Exatamente. Me conta. A gente faz a recuperação dos lustres e também do mobiliário. Então, assim, ó, se eu tenho uma cristaleira lá que eu herdei da minha bisavó e aquela cristaleira já tá com cupim, já tá toda feia, eu te chamo, tu vai lá e restaura? Exatamente, a gente faz um orçamento e aí a gente traz aqui pra loja, que tem no fundo da loja, tem um espaço bacana, que tem um funcionário que a gente oficina, faz. Isso, que a gente faz toda a manutenção. Os móveis da loja já são feitos por nós, então se tu olhar, são todos os móveis já restaurados, recuperados, impecáveis, né? E assim, ó, que os móveis, gente, aqui do Rivoli, parecem peças novas. Sim, foram todos tratados, restaurados, imunizados então. Então esse serviço o Rivoli também faz, gente, exatamente. Olha só, que legal. Por que então desperdiçar um mobiliário antigo, que tem uma história, um mobiliário que a gente tem apego, que a gente não quer se desfazer? Aqui, gente, o Rivoli tem esse serviço. Gente, olha só, vocês perceberam aqui, ó, que eu tô num aparador buffet. Olha, gente, que coisa linda essa peça. Essa peça aqui, Gelson, é uma Luiz? Não, essa é uma peça inglesa. É uma peça inglesa, gente. Tu tem um parqueterie que chama, né? Que é a família da Marche Tarri. Olha só que lindo, olha o detalhe. E todo no tampo em mármore. Tá? Esse daqui parece um mármore calacata. Ó, esse mármore bonito que a gente tá usando muito hoje na arquitetura. Vou mostrar pra vocês aqui os espelhos, tá? O Rivoli tem uma quantidade de espelhos, sim, todos trabalhados aqui. Ele me falou que tem vários tipos, tipos, né? A gente, quais são aqui os que tu mais trabalha? Mais no Luiz 16, Luiz 15. Luiz 16 e Luiz 15. 15. Isso. Ó, alguns reiniciados, mas nesse momento não tenho, mas sempre tem, né? Sempre aparece. Mas assim, ó, vale a pena conferir e ver a quantidade de espelhos que o Gelson tem aqui. Sim. E todos os mobiliários soltos, poltronas. As cômodas, é, francesa, aqui, Luiz 15. Olha que lindo, gente. Vou mostrar pra vocês essa peça. Ai, que peça divina. Me conta essa peça aqui. Sua peça é um aparador. É um aparador Luiz 16. Olha, gente, o detalhe. Tudo muito bem acabado, claro, trabalhado. A peça não parece nova. Sim, tudo é reconstruída, né? Aqui pra vocês, olha essas duas poltronas Luiz 16, né? Exatamente. Olha que linda, gente. Dá pra colocar assim, ó, no living. No... Dá pra botar nas mesas de jantar, gente, essas duas cadeiras diferentes. Olha que legal, misturando com as novas. Uma ótima ideia, né? Tem uma peça aqui que eu amei, que eu vou mostrar pra vocês. Eu tô deixando o Léo louco, tá? Porque ele tem que ir pra lá e pra cá, ó. Gente, olha só. Essa peça é a minha favorita, tá? Olha que linda. É um centro de mesa que tem várias funções, porque eu gosto de móveis que tenham função. Tu pode usar pra várias coisas. E aqui, ó, tu pode usar como centro de mesa, tu pode colocar flores e usar até num jantar, usar numa festa, colocar docinhos, salgadinhos. É uma peça funcional, gente, uma peça que tem várias utilidades. Adorei essa peça aqui. E além de toda a moçaria, que o Rivoli também tem copos de cristal, tem uma variedade aí, gente. Ele tava me mostrando, olha eu, né, cheguei aqui achando que isso aqui era aquele de bolo que a gente tira, né, ele disse, não, graça, isso aqui é um plafon. Olha que lindo, gente, esse plafon, ó, tem vários modelos aqui, né, nada como a gente aprender com especialista, né. Então, gente, assim, ó, gostou? Venham conhecer. Gelson, vem cá. Passa o endereço aqui para quem está nos assistindo. É, Rua Coronel Fernando Machado, 1009, Centro Histórico. Aqui, ó, gente, não tem estacionamento, tá? A gente aconselha vir de Uber, né? De que Uber, é mais fácil, né? Ou tem no Zafre também, tu pode deixar, né? É. Que é logo em seguida, né? Mas melhor é vir de Uber, né? Tá? Que aí você não tem preocupação de se preocupar em deixar o carro, tá? Exatamente. Gente, obrigada, beijo grande e até a semana que vem.